A Fernanda Arcanjo me deixou sozinho aqui no estúdio para mostrar o lançamento do projeto Record no Araguaia. Aqui mesmo, o terraço da nossa sede na Tenóbio. Ela só subiu alguns andares. Ô, Fernando, para começar, literalmente, como é que está o clima em cima? Está frio? Está maravilhoso. Olha eu aqui, ó, com uma tacinha na mão, tim-tim. Que festa bonita, viu, Magno? Quanta gente aqui no nosso terraço. Comes e bebes, olha as comidinhas, que delícia. Se eu fosse você, eu subia logo também, viu? Eu, por enquanto, tô só na água. Magno, essa festa, como você disse, é para apresentar o projeto Record no Araguaia. Estaremos presentes durante essa temporada com uma grande estação de entretenimento, shows, recebendo as pessoas, divertindo as pessoas, prestando serviço à comunidade e, claro, nossas equipes todas informando o grande público do que acontece no Araguaia durante essa temporada. Afinal, devem passar por lá 1 milhão de pessoas durante esses dias aí, os próximos meses. Temos parceiros importantes nessa jornada. Estou aqui com o presidente do Detran, o delegado Valdir. E para saber do senhor, como é que o Detran estará presente nessa temporada? Boa noite. Boa noite, Fernanda. Boa noite a todos que assistem. Um grande momento pós-pandemia, o Detran não poderia ficar de fora. No momento que o mar vem para Goiás, porque o Araguaia realmente é fenomenal. É a nossa praia, né, Valdir? É a nossa praia, é a nossa paixão, é a paixão do goiano, é a paixão de todos do país que vem e durante um período que normalmente é inverno nos demais estados, o Araguaia, assim, de coração aberto, baixa as águas para receber os nossos turistas, esse povo que ama o meio ambiente, ama a água limpa, e o Detran não poderia ficar de fora, vai lá levar uma forma de dirigir educativa. Balada responsável. Balada responsável, vamos levar educação, proteção ao meio ambiente, dizer, dirija com segurança, vá para o Araguaia e volte para casa em segurança, não dirija com velocidade, coloque o cinto, não fale ao celular. Então o Detran tem que participar, porque é um momento de celebração num dos maiores santuários ecológicos do mundo. E Goiás está presente, o Detran tem que estar presente por determinação do governador Ronaldo Caiado. Muito bem, muito obrigada. Deixa eu conversar também com o presidente da Saneago, por favor, Ricardo Salvinski, aqui com a gente, também marcando presença aqui nessa festa bonita. Boa noite para o senhor. Boa noite, tudo bom? Tudo bem. Olha tudo só, ótimo. Aquela imensidão de água, o santuário dos goianos, como o delegado Valdir citou agora, é muito importante a gente falar de preservação ambiental, né? Claro. Que recado o senhor daria às pessoas que vão estar no Araguaia durante esses dias? Olha, curtam bastante, né? Mas com consciência. Ali, além das pessoas, da água, do lazer, ou seja, todo mundo ali com suas famílias, aproveitando as férias, mas ali tem fauna, tem flora, tem a qualidade da água que tem que ser preservada. Então é cuidar com o lixo, né? Respeito ao rio, às praias. Exatamente, respeito às praias, não deixe lixo, principalmente plástico, né? Depois polui as águas, aquele próprio lugar que as pessoas curtem, né? E lógico que a cidade também, para ajudar a manter a cidade limpa, ajudar o prefeito, ajudar todos. E falando em água, tem a água também que a gente serve, né, para o povo, que a Saneago serve a população. Com tanta gente é importante não deixar faltar água, né? Exatamente. Então a Saneago se preparou muito bem junto com as prefeituras. Então em Aruanã, por exemplo, podem ficar tranquilos. A Saneago fez investimentos no município, aumentou a reservação de 700 mil litros que tinha de reservação para mais 1 milhão, ou seja, tem 1 milhão e 700 mil litros de reservação. Então está bem tranquilo, mesmo com muita gente lá. Mas claro, use com consciência também, né? E falando em água, Aruanã, nós estamos entrando no período de estiagem, então vai o recado para todos que estão nos ouvindo, no estado todo. Nesse período, as pessoas têm que usar com mais consciência a água para que não falte para ninguém. Economizar água, recado do presidente da Saneago. Muito obrigada. Exato. Eu agora quero conversar também com o prefeito aqui de Aruanã. Seu hermano, por favor, dá uma palavrinha com a gente aqui. Aruanã, que vai receber um tantão de gente. O senhor está bem? Graças a Deus, tudo bem. Muito feliz de estar aqui na Record. Pela terceira vez, a Record está participando conosco em Aruanã, e a gente fica muito feliz, e eu aproveito o seu gancho, venha para Aruanã, chama o povo de Goiás, do Brasil e do mundo, turistas internacionais, nós estamos te aguardando, venha para Aruanã. Segurança, tranquilidade na cidade, tudo shows. Tudo resolvido, muitos shows,
A gente vai soltar essa grade só no finalzinho do mês. Ah, é surpresa. Ainda, né, está em processo de licitação e a gente aguarda o mais rápido possível, porque é um presente do governador Ronaldo Caiado. Quem já chegou por lá está dizendo que Aruanã está um brinco. Está linda a cidade. Com certeza. Eu sou suspeito para falar, porque fui eu quem fiz. Mas venha para Aruanã conferir. Está bacana, limpa, bonita, saudável, receptiva para te receber turista de todo o planeta. Vai ser muito bom. Obrigada, viu? Eu que agradeço. Aruanã te espera de braços abertos. É isso aí. Espero também. Estarei por lá. Magno, é isso. É a Record no Araguaia. Com você. Ô, Fernanda, tá me ouvindo, Fernanda? Vendo. Você não quer mais um tempinho? Não tem mais alguém para ouvir aí, que nós temos um tem tempinho para o jornal. Tem gente aqui. Vamos ouvir o Fabrício aqui, ó, presidente da Goiás Turismo. Como é que você está? É bom ver esse movimento aí, né? Esse movimento de turistas, de gente vindo para a cidade. Ué, maravilhoso, maravilhoso. Prazer falar com vocês. É uma grande festa dos goianos. A gente tem muito carinho pela temporada do Araguaia, onde as famílias se encontram, contam histórias. E com segurança, com uma boa estrada, com um bom entretenimento, aí fica perfeito. Vai ser uma temporada diferente. Você está com essa sensação? O pessoal vindo da pandemia, ano passado ainda estava meio tímido. Agora é que parece que o negócio voltou para valer. Voltou. Ano passado ainda tinha um receio e era natural. Vão pessoas mais idosas, as crianças também, que é um zelo natural. Mas esse ano um sentimento de conforto, de segurança. O Estado está presente em nome do governador com mais de 10 secretarias. Então é um acolhimento do Estado para transformar numa grande temporada para a família goiana. É a maior temporada de turismo desse Estado, é isso? É a maior, seguramente. Nós temos Trindade daqui uns dias, que é uma grande festa. Trindade vem muita gente de fora, mas a festa dos goianos, disparado, a mais emblemática, a mais gostosa, a mais lúdica, a mais regionalista, é a temporada do Araguaia. É isso, Magno. E eu parti o Araguaia. Te falei que estou indo para lá, né? Tá indo Morra de inveja. Você está indo para o Bandeirantes, né? Bandeirantes. Vou por lá. Estarei por lá nesse fim de semana. Você quer um pouquinho mais da festa, Magno? Pode. Olha quanta mais gente um aqui. Hein? Olha como está bonita essa festa. Presidente da Unimed aqui com a gente também. Muito boa noite. Boa noite. Unimed também estará presente no Araguaia? Mas com certeza. Não, nunca perderíamos a oportunidade de poder fazer uma ação tão positiva, tão produtiva, que envolva a comunidade, a educação, o meio ambiente. E com a Record, que nos traz sempre esse DNA muito parecido com o nosso, de fazer o bem, de trazer saúde, né? Saúde de uma forma global para todos. Estaremos lá com muito sol, com muita saúde, com muita alegria, como é a Record. Que seja uma temporada segura, tranquila também, né? Que as pessoas se cuidem bastante em relação à saúde mesmo, em relação ao sol, em relação a questões relacionadas a afogamento, que a gente se preocupa muito. Esse é o lado educativo. Então, essa ação que faz a prevenção de tudo, mostrando como cuidar da natureza e tudo, e a ação na hora, né? De cuidado com a água, cuidado com bebida, cuidado com o sol, se cuidem, não se exponham tanto. Esse sim que é esse cuidado, mas que é dito de uma maneira muito lúdica, muito agradável e que as pessoas gostam de ouvir. Então não há bronca, não tem um não, uma proibição. O que existe é um abraço, falar, não faz isso não, vem cá, faz diferente que vai ser melhor. Muito obrigada. É isso, Magno, é com você. Obrigado, Fernanda. E boa temporada lá no Araguaia também, lá no Bandeirante. Obrigada.